Interrompemos nossa programação para informar que houve um barulho na Pensilvânia. Aguarde atualizações. Atualizando, houve um barulho estranho na Pensilvânia. Em breve mais detalhes. Urgente, confirmado o barulho estranho na Pensilvânia. Voltaremos a informar sobre o assunto ao longo da programação. Agora é oficial, o barulho na Pensilvânia foi muito estranho mesmo. E a nossa reportagem já apurou que pode ter havido mais de um barulho, ou seja, não queremos nos precipitar, mas talvez estejamos diante de vários barulhos. Aqui você saberá de tudo, doa a quem doer. Novo boletim sobre o caso da Pensilvânia. Tá sentado? Os barulhos ouvidos no estado norte-americano podem ter sido de tiros. Vamos continuar apurando para noticiar tudo com muito cuidado, porque somos contra a violência. Olha, ainda não sabemos direito que barulhos foram esses, mas parece que alguém caiu de algum lugar. Aqui você saberá a verdade em primeira mão. Nova atualização sobre o enigma da Pensilvânia. Alguém caiu de um palco. Não se sabe se o que estava acontecendo nesse palco era uma palestra, uma peça de teatro, um show de rock ou um comício. Se era comício, já vamos adiantando nossas suspeitas. Confirmado, os supostos barulhos que talvez lembrassem tiros, que horror, aconteceram num local onde estava havendo um comício. E a pessoa que caiu do palco, provavelmente depois de alguma estripulia, estava com a orelha vermelha. Nova atualização, direto da Pensilvânia. O vermelho na tal orelha pode ser alergia ou mordida de mosquito. Nossos especialistas alertam que mosquitos gostam muito de orelhas, principalmente ao ar livre. As outras hipóteses para a orelha vermelha são molho de tomate ou batom proveniente de um beijo feminino descuidado. Apagamos o boletim anterior e pedimos desculpas por insinuar que beijo de batom só pode ser feminino. Todos os gêneros são livres para usar batom. Qualquer maneira de amor vale a pena. Voltaremos a informar em breve sobre o incidente da Pensilvânia. Urgente, o sujeito que caiu do palco era Donald Trump. Alguma ele estava aprontando. Especialistas que avaliaram as imagens do tombo trabalham com as hipóteses de assédio ou bebedeira. Plantão extraordinário. Nosso jornalismo verdade já descobriu tudo. Num comício na Pensilvânia, um apoiador violento de Donald Trump deu tiros para o alto exatamente no momento em que o candidato mordia um cachorro-quente. Trump se assustou, perdeu o equilíbrio por causa da idade avançada e se lambuzou todo de ketchup. Como já alertamos inúmeras vezes, um idoso como Trump deveria parar de inventar moda. Voltamos agora ao noticiário normal. Afiado como uma navalha, Joe Biden acaba de reescrever a teoria da relatividade, eliminando uma série de preconceitos que estavam contidos nela, e está iniciando os treinos para correr a Maratona de Nova York. Pesquisas mostram que Biden só perde para a Estátua da Liberdade.